ainda sa, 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 sa. Saiu descendo ou ali em volta do chão, mas não voltou, porque será? Carida sa, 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 sa. Carida sa, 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 sa. Saiu dizendo ali em volta do chão, mas não voltou, porque será? Carida sa, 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 sa. Olha a polícia, olha a polícia, olha a polícia, se não veio. O passa agora, vem passa, passa, fica sem arma, sem dinheiro. Olá, pirata, numa noite de verão. Olá, pirata, não há peixe nem fecha. Olá, pirata, lento dia de manhã. Dia, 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 mata marra. Ora pirata, noite de verão. Ora pirata, não há peixe nem feijão. Ora pirata, lindo dia do manhã. Dia, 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 mata marra. Mamãe, eu quero, mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero uma chupeta. Uma chupeta, uma chupeta. Uma chupeta, mano, bebe na chupeta. Papai, eu quero, papai, eu quero uma papaya, uma papaya, uma papaya, uma papaya para beber na chuva. Parecia louco, tudo, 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 parecia louco, tudo se acolhia. Sebastião fica todo barrigudo e depois tapa a cara da mulher. Sebastião, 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 é o que eu devolvia. Cai, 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 cai. Eu não posso levantar. Cai, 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 cai. Quem mandou descorregar? Cai, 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 cai. Eu não posso levantar. Cai, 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 cai. Quem mandou descorregar? Leva uma, levas duas, três pompinhas a voar. Uma é minha, outra é tua, outra é de quem apanhar. Cai, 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 cai. Eu não posso levantar. Cai, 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 cai. Quem mandou descorregar? Carida sa, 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 sa. Saiu dizendo ou ali vou puxar, mas não voltou, porque será? Carida sa, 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 sa. Carida sa, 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 sa. Saiu dizendo ou ali vou puxar, mas não voltou, porque será? Carida sa, sa, sa.